amigos querem companhia. O calor da minha companhia. Noites, festas e depois tantas tardes cheias de sol. Almas gêmeas somos nós, quantas fotos sobre o mural. Amor, amor. Amor, um ano feliz, um grande Natal. Pode, meus amigos gostam de mim. Casados e felizes não vivem sem mim. E essa é a grande questão aqui. Esse é o X da questão. Eis a questão. É um mundo de estranhos. Tantos que vão, tantos vêm. Um mundo de estranhos. Centenas de pessoas vão saindo do trem. E centenas de pessoas vão saindo do trem. E centenas de pessoas vão saindo do trem. E centenas de pessoas vão saindo do trem. Centenas de pessoas vão saindo do trem. Comigo, vamos começar. Faça um juramento e eu não vou quebrar. Ama-me com força, mas não tanto assim, meu amor, se for assim. Eu quero já. Eu gostaria de propor um brinde. Que vão juntas tomar chá, juntas planejar uma grande excursão a um novo spa. E vão comer salsa e vinagre, folhas e mel. E vão caber por um milagre algum Chanel. Alguém ainda usa Chanel? Eu vou beber a essas loucas que vão juntas aprender, juntas se esforçar e prestar atenção pra não esquecer. Como é que até uma chuva, como é que serve a chuva? E vou correr pra matiné, o último Moldova. Eu vou beber alma Moldova. A quem nasceu do papel de deusa no lar, a perfeita esposa que frita um pastel sem se roubar.